Brasileirão, você sabe, a única certeza é a emoção. Principalmente aquela que vira loucura, formando um bando de apaixonados. Domingo, a luta pelo Brasileirão começa dentro de casa para o Timão. Corinthians e Atlético Mineiro, a partir de 20 para as 4 da tarde. No Brasileirão, você sabe, a única certeza é a emoção. Principalmente quando o jogo mexe com a massa. Domingo, a luta pelo Brasileirão começa fora de casa pro Galo. Corinthians e Atlético. A partir das 20 para as 4 da tarde. Ano passado, o Vascão lutou demais para ficar na elite. Agora começa uma nova história, por um final diferente. Vasco e Grêmio. Domingo, a partir de 20 para as 4 da tarde, a bola rola no Brasileirão. No Brasileirão, você sabe, a única certeza é a emoção, que já está contando os dias para voltar a mexer com os corações apaixonados. Domingo, a partir de 20 para as 4 da tarde, uma nova temporada de pontos corridos para dois gigantes do nosso futebol, Vasco e Grêmio. Vale tanto quanto a última rodada, esse é o Brasileirão, o campeonato mais difícil e emocionante do planeta. Oferecimento novo SUV Cross, agora ninguém fica de fora. Amazon.com.br, todo dia milhares de ofertas para você. Brahma, bramosidade, a cremosidade que só Brahma tem. Vivo Pré, vem pro Vivo Pré, o maior pré do Brasil. Bet Nacional, tem jogo hoje? Tem profecia na Bet. Natura, Luna Ousadia, uma fragrância exclusiva da Natura para você. Dorflex Max, fórmula exclusiva para dores intensas, novo Dorflex Max. E Itaú, feito de futuro.